Galera, nós já rodamos tanto que até o parceiro aqui tá perdido. Onde é que tu tá? Rapaz, eu não sei nem onde eu tô. Ei, Thiago, tu é fraco, cara. Tu não roda nada, rapaz. Eu tô vindo com o bode pra cá. Eu não sei onde eu tô, não. Sei que a gente já rodou tanto aí que estamos aí no meio da até natureza aí. Pneu, já gastou tudinho. Ela tem tanto que tem que trocar pneu. Já acabou, já chegou na lona, pneu novo. Aproveitem a vida de motociclista, galera. Não adianta ter moto em casa, tem que rodar. Tem que gastar gasolina para o governo ficar mais rico. Eita. Mandar esse imposto para ele.